Throw it up. Start twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Fala galera, beleza? Aqui é o Kizumba com mais uma gameplay pra vocês de Lawbreaker. Hoje eu vou jogar da classe Vanguard, que ela tem esse... Espera que a partida começar aqui, tá no aquecimento, vai começar agora. Ela tem essa arma aí que parece uma LMG. Tem muita bala. 60 balas no pente. Muito boa essa arma. Ela tem uma habilidade que dá um dash. Muito boa também. Pra correr atrás dos inimigos que estão morrendo ou fugir. Ela tem um empurrão. E a ult dela, olha lá, o empurrão, ó. Pulsar, morreu. E a ult dela, ela plana e cai que nem um míssil em cima dos caras. Acho que tem, dá dano em área, pode matar vários ao mesmo tempo. Ó, tá dando dash aqui pra sair fora, que eu tô morrendo. 2 de vida. Deixa eu ver se eu saio vivo. Aqui no chuveirinho de vida. Ó, tô de ult agora. Dá pra matar esse, hein? Ah, dei empurrão, mas não pegou. Eita. Caraca, nem vi o que é que me matou. Meu corpo girando ali no ar. Heads up, breakers. The sky's about to fall. Me pedindo pra morrer, ó. Toma, garoto. Capturamos, boa. Meu time tá ganhando bem, 5-1, ó. O time deles tá mais fraco dessa vez. Ó, tentando fugir. Dá o dash. Morreu. Toma, filho. A vida aqui, vem atrás? Ah, vai vir não, né? E ali, ali, ali. Oi, rodou também. Cadê o outro? Vem também, vem também. Dá o dash aqui pra pegar ele, cadê ele? Ah, tá no chuveirinho, né? Safado. Morre aí. Morre, pilantra. Só no chuveirinho ali, tomando banho de vida. Vai ficar vivo sim. Foi. Deixa eu me esconder aqui. Ó, a ult. Tomou. Ué, não. Caraca, não morreu na ult, cara. Que isso. O corpo voando ali. Porra, não morreu na ult, cara. Que isso. Caí em cima dele. Será que eu errei? Deve ter errado, né? Ah, me matou. Mata ele. Deu um facadão ali. Acabei de morrer. Morreu, filho. Toma. Ela tem tipo uma granada também que ela joga. Eu não consigo acertar direito.
O empurrão acho que é com o botão direito do mouse. Ó, joga tipo uma granada. Lutei. Matei. Ele ficou um vivo. Foi também. Vem, garoto, vem. Esse voo dela é muito bom, cara. Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Ah, assistência. Pega o ponto, pega o ponto. Foi. Mais outro. Tô matando pra caramba, né, assim. Pô, não esperava que ela ia ser tão boa assim, não. 13 a 5, meu time tá jogando bem pra caramba também, né? Ah, morri. Acho que ele ultou em mim, ó. Por isso que eu morri tão rápido. Parece as skills ali que te matou quando você morre, né? Nem sabia as skills de todos eles. Sabia o que foi que te atingiu. A assistência. Tem um aqui me batendo aqui. Errou pesadão, filho. Morreu. Foi, dois. Double kill. Ah, lembra uma fara, né? Apesar que tem nada a ver as habilidades. Vai também, vai também. Ah, assistência. Vitória, garoto. Essa foi boa, hein? Ó, fiquei em quarto. Matei 12, morri 3, 6 assistência. Capturei 3 pontos. Tava jogando no LOL. Vamos ver minha nota. Nota A, tá bom. Matei pra caramba, joguei bem. E é isso aí, pessoal. Valeu, falou. Start twerking like Miley. Don't pop it like Miley.